A Video Collection Disney traz para você... Mais um mini clássico Disney para você colecionar. Mickey e o Pé de Feijão, estrelando Mickey, Pateta e Donald. Você vai participar de uma deliciosa aventura no reino da fantasia. Venha ajudar nossos heróis a salvar a harpa cantante das mãos de um gigante terrível. Você vai se divertir para valer com esta inesquecível aventura. Mickey e o Pé de Feijão, para você ter em casa para sempre. Gazundite.